Vamos para mais uma guerra aqui. Final de contas, X1 Kombat. Aqui, só para quem está pronto para a guerra. Então, quero anunciar aqui no Cone Azul. Ele, representando Espartanos, GW Fight, EWF. Ele, Luiz Felipe. Na categoria 55 quilos, representada a equipe de Maori. Luiz Fernando. Oh my God!
médico. Serviço médico.